Você quer criar animações incríveis sem precisar de programas caros e complicados? Hoje eu vou te mostrar como usar a ferramenta de máscara para transformar suas edições com animações profissionais. Fica comigo até o final e descubra como o Filmora pode desbloquear novas possibilidades para suas edições. Seja bem-vindo ao canal Dark Makers. Fala Maker, beleza? Eu sou o Dark e uma das coisas que eu mais curto fazer quando edito meus vídeos são as animações ou motion graphics. A maioria dos programas de edição são limitados e não oferecem muitas ferramentas para isso, o que acaba deixando poucas opções e muitas vezes caras. Mas recentemente recebi um comentário de um inscrito me perguntando se era possível fazer animações avançadas usando apenas o Filmora. A minha primeira reação foi dizer que não, porque o Filmora é um programa de edição, não de animação, mas decidi dar uma olhada na versão mais recente e, para minha surpresa, ele adicionou algumas ferramentas incríveis. E se você quer aprender como usar essas novas ferramentas para fazer animações, assista o vídeo completo e pegue todas as dicas. E depois é só deixar a sua criatividade fluir. Se você ainda não tem o Filmora, baixe e instale ele aí no seu computador para você poder testar e seguir todo o tutorial. O link está na descrição do vídeo e no comentário fixado. Antes de começar, se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito e deixa um like para fortalecer a comunidade Maker. E agora vamos lá. Eu separei algumas imagens para compor o fundo e vou deixar o link delas aqui na descrição para que você também possa usar. Nós vamos começar criando um fundo de grade. Primeiro, arraste esse fundo com o degradê para nossa linha do tempo e vamos ajustar para que fique com 10 segundos. Agora, eu arrasto aqui também a grade e deixo com 10 segundos. Vou aumentar um pouco a escala dela aqui nas propriedades e vou arrastar ela um pouco para a direita para que possamos fazer uma animação dela deslizando para a esquerda. Vamos aqui no modo de mistura e procuramos por sobreposição para misturar a cor da grade com o fundo. E eu vou deixar também com 80 de opacidade. Para fazer o nosso primeiro efeito de máscara, vamos aqui nesse ícone de texto e vou adicionar um texto rápido. Eu vou aqui em básico, mas antes deixa eu ajustar o tempo dele aqui na linha do tempo. Voltando aqui no menu básico, eu vou escrever máscara na caixa de texto. Aqui é interessante usar uma fonte mais grossa. Eu vou usar o Open Sans Extra Bold. A fonte precisa ser grossa para o efeito ficar legal, mas você pode escolher qualquer fonte, contanto que ela seja grossa. E eu vou aumentar o tamanho dela aqui para 150. Vamos arrastar o texto para o meio do palco e agora vamos selecionar na camada do texto, apertar Ctrl C para copiar, colocar a agulha um pouco mais à frente e apertar Ctrl V para colar. Agora vamos arrastar essa cópia para a camada de cima e na camada de baixo eu vou esconder apertando aqui nesse olhinho. Vamos selecionar a camada de cima e depois vamos aqui no menu avançado. Aqui nós vamos desmarcar a opção preencher e vamos adicionar uma borda branca com 1 de espessura. Agora é só apertar em aplicar. Vamos animar esse texto e para isso nós vamos aqui em cima no menu de animação e eu vou escolher essa animação aqui que tem o nome de Salte de Baixo. Eu gosto muito dessa animação e uso ela bastante nos meus vídeos. Vamos tornar a camada de baixo visível novamente, clique com o botão direito nela e vá em criar clipe composto. Dê um nome para o seu clipe e aperte OK. Com ele selecionado, vamos aqui em cima para aplicar uma máscara. E essa opção de desenhar máscara é muito boa. Vamos selecionar ela e criar um ponto aqui na esquerda, um no meio e um na direita. Depois vamos criar mais dois pontos aqui embaixo para fechar a máscara. Repare que o preenchimento do texto vai sumir. Vou deixar esses dois pontos de baixo um pouco mais afastado. Vamos selecionar aqui o ponto do meio e agora segurando o Alt, arraste para a direita e vai criar essa aresta. Agora podemos distorcer essa máscara através desses pontos. Vamos deixar no formato de onda. Então tente imitar aí o formato que eu estou fazendo aqui. Com a agulha no início da linha do tempo, vamos marcar um quadro-chave aqui em desenhar máscara e com a agulha um pouco mais à frente, vamos modificar esse formato da máscara, levando a ponta dela para cima. Repare que o preenchimento do texto acompanha as curvas da máscara. Essa do meio nós vamos levar para cima, mas vamos mudar a direção da onda movendo essa aresta. E olha que legal que fica esse preenchimento subindo. Ele vai preenchendo de forma animada, como se fosse um líquido enchendo ali as letras.
Porém, ela está começando muito cedo e está aparecendo antes do fim da animação da borda. Então, vamos ajustar o primeiro quadro-chave aqui para que a máscara só comece a subir quando a animação já estiver formada. Para ficar ainda mais legal, vamos selecionar a camada da máscara, vir aqui nas propriedades básicas e diminuir a opacidade dela para 50. Agora, vamos selecionar a camada máscara 1, apertar Ctrl C, com a agulha um pouco mais à frente, apertamos Ctrl V para duplicar essa camada. Vamos arrastar a camada de texto sem preenchimento um pouco para cima para poder colocar essa cópia que a gente fez aqui por baixo dela. Mas vamos deixar ela um pouco mais à frente para criar esse efeito de atraso. Eu tinha deixado a camada da máscara de baixo com 50% de opacidade. Mas eu vou voltar nela aqui e colocar 30% para aumentar um pouco a diferença entre as duas. Na camada duplicada, vamos deixar a agulha em cima do primeiro quadro-chave e apertar aqui no palco para a gente poder inverter a posição da onda. Basta mover aqui na aresta e vamos repetir isso no segundo quadro-chave também. Está ficando bem legal esse efeito de líquido enchendo a palavra. Mas vamos duplicar mais uma vez a primeira camada da máscara e subir um pouco esse texto vazado para colocar a camada embaixo dela um pouco atrasada aqui também. Mas nessa, vamos deixar com 100% de opacidade, porque ela vai ser o preenchimento final. Vamos aqui ajustar as camadas na linha do tempo e olha que legal que já está ficando. Eu só achei que ficou um pouco lento, então vou fazer alguns ajustes aqui nos quadros-chave da máscara e deixando sempre uma começando primeiro que a outra. Deixe da forma que você preferir, eu quero que esse efeito preencha um pouco mais rápido. E terminando esses ajustes, ela ficou assim. Agora vamos selecionar todas as camadas de texto e máscara, só não selecione a grade e o fundo. Clique com o botão direito e vamos em criar clipe composto. Dê um nome para a composição e aperte OK. Agora nós juntamos todas as animações dos textos preenchendo em uma única camada. E com a agulha aqui em 4 segundos, vou selecionar a camada de texto e da grade ao mesmo tempo e vou criar um quadro-chave em transformar. E você pode ver que ele criou um quadro inicial na máscara e na grade. Vamos mover a agulha para 6 segundos e mover o texto para a esquerda até ele sumir do palco. E vamos arrastar a grade também para dar essa sensação de câmera se movendo. Agora precisamos suavizar esses movimentos. Com a camada do texto selecionada, vamos aqui no painel de quadro principal. Vamos selecionar os quadros que estão descendo aqui. Deixa eu arrastar um pouco a tela para ficar um pouco melhor de visualizar. Com ele selecionado, vamos clicar no ícone aqui em cima e vamos repetir esse mesmo processo no outro quadro-chave que está ligado a ele. Agora, vamos na camada da grade e fazemos a mesma coisa. E olha que movimento legal que ficou. Eu vou ajustar aqui a camada da máscara para finalizar junto com o quadro-chave. E para dar uma enfeitada, eu vou arrastar aqui o personagem para a linha do tempo, no início da animação do texto indo embora. Aqui é só apertar para manter como está mesmo. Eu vou cortar o que sobrou dele aqui, apertando nessa tesoura, e depois é só deletar o que sobrou. Eu vou aumentar aqui um pouco a escala dele e posicionar aonde eu quero que ele pare. A ideia é que essa seja a posição final dele. Eu marquei um quadro-chave aqui no início, mas eu vou arrastar ele para que ele fique na mesma posição do segundo quadro da máscara e da grade. E com a agulha no início da camada dele, eu vou arrastar ele para a direita até que ele suma do palco. Vamos suavizar o movimento dele igual fizemos com as outras camadas. E agora já temos ele chegando aqui enquanto o texto está saindo. Eu ajustei um pouco a curva para que ele venha freando e venha parando bem devagar. Se você tem dificuldade para entender como funciona o quadro-chave, para deixar o movimento mais suave e profissional, eu já criei um vídeo ensinando sobre isso aqui no próprio Filmora. E você pode acessar ele apertando nesse card que está aparecendo aqui em cima. Agora vamos para o segundo efeito de máscara que eu quero te ensinar. E junto com ele, eu vou te mostrar como fazer o borrão de movimento, perspectiva 3D e mais alguns efeitos para dar vida ao seu projeto.
Uma outra ferramenta que todos os programas deveriam ter são essas formas básicas. Tanto essas formas básicas quanto a máscara de caneta são duas coisas que te dão muita liberdade na hora de fazer seus motions. Selecione aqui a opção de retângulo e vamos aqui no meio da tela e é só apertar aqui, segurar e arrastar para criar a forma dele. E depois é só soltar. Eu vou posicionar ele aqui no meio e deixar ele um pouco mais fino. Você pode apertar aqui nas laterais e arrastar para mudar um pouco a forma dele. Vamos ajustar a camada dele para começar junto com a do personagem aqui na linha do tempo. E podemos esconder a camada do personagem aqui no olho por enquanto. Deixe o retângulo bem no meio do palco. E aqui no menu básico, vamos no raio de canto para arredondar um pouco as bordas. Aqui em preenchimento, vamos usar a opção de gradiente e deixar o ângulo com 90 graus. Deixa eu fechar aqui o painel de quadro-chave para não ficar atrapalhando. E vamos diminuir um pouco também a opacidade para ficar quase invisível. Eu vou deixar aqui com 40%. Isso vai dar aquele aspecto meio de vidro. Aqui na borda, vamos aumentar a espessura para 5. E vamos adicionar mais um retângulo. Porém, agora vamos fazer uma faixa para ser uma linha divisória, clicando e arrastando para ficar assim, bem fininho. Vamos aumentar o raio do canto dele para o máximo. Ajuste a posição dele aqui na linha do tempo. A ideia é que vamos criar um efeito de calendário com os dias correndo como se fosse um slide. Vamos colocar a agulha no início da camada dos retângulos e vamos dar uma organizada aqui também na nossa linha do tempo. Agora vamos criar um texto rápido, ajustar ele para acabar junto com as outras camadas e nesse texto eu vou escrever a palavra dia. Vamos usar a mesma fonte que usamos na palavra máscara, que foi a Open Sans Extra Bold, e deixar ela com 90 no tamanho. Vamos posicionar ela aqui em cima. Eu vou aumentar mais um pouco o tamanho da fonte, eu vou deixar ela com 100. E com a camada de texto selecionada, vamos apertar Ctrl-C e apertar Ctrl-V para duplicar esse texto. Posiciono ela aqui em cima da outra, mas eu vou arrastar esse texto para baixo e vamos digitar 1, aperte o espaço, 2 e assim sucessivamente até chegar no 10. Vamos aumentar o tamanho da fonte para 230. E agora vamos arrastar até que o número 1 fique no meio do retângulo com o número do 2 ali do lado de fora. Você pode mover com o mouse e se quiser pode apertar também as setas do teclado para poder mover mais devagar. Agora vamos na camada de texto, posiciona a agulha mais ou menos aqui antes de acabar a camada da máscara. Vamos marcar um quadro-chave em transformar e com a agulha um pouco mais à frente, vamos aqui nos números e vamos arrastar ele para a esquerda para colocar o número 10 no centro do retângulo. Agora precisamos suavizar o movimento para que o número 10 venha freando bem devagarzinho. É só ir aqui no painel de quadro-chave e adicionar a curva como já fizemos antes. E assim já está ficando bem legal. Vamos transformar esses números em um clipe composto. Dê um nome para ele e aperte em OK. Vamos dar dois cliques nesse novo clipe para entrar dentro da linha do tempo dele. E aqui vamos adicionar um efeito para dar esse borrão de movimento. Vamos aqui em cima em efeito e no campo de busca digite desfoque. Vamos arrastar esse efeito de desfoque de desenho para a linha do tempo, bem em cima aqui do texto, no início da animação. E vamos ajustar o final para que ele termine junto com o fim da animação de texto. E olha que legal que fica esse efeito. Mas nós podemos vir aqui nas propriedades e diminuir também um pouco o desfoque. A ideia é que quanto mais rápido for o movimento, mais borrado ele vai ficar. E quanto mais lento, menos borrado. Agora vamos clicar aqui para voltar para a linha do tempo principal e com a camada dos números selecionada, vamos aqui em máscara e vamos adicionar uma máscara de retângulo. Ajuste ela para pegar toda a área do retângulo, mas deixando os respiros aqui dos lados. Tá vendo que quando o número vai para o lado, ele está cortando aqui antes de chegar na borda? Então, para arrumar isso, nós vamos suavizar esse corte aqui nas propriedades da máscara. Vamos aumentar o desfoque, mas vamos aumentar só um pouco aqui. Só que nós não podemos deixar esse texto vazar para fora do calendário como está acontecendo aqui. Então eu vou diminuir um pouco o desfoque. E assim já está ficando bem legal. Agora nós podemos selecionar todas as camadas do retângulo
e clicar para criar um clipe composto. Dê um nome para ele e aperte OK. Agora nós vamos adicionar a perspectiva e eu vou te mostrar como é fácil fazer isso aqui no Filmora. Primeiro vamos dar dois cliques na camada de clipe do calendário e aqui dentro vamos selecionar todas as camadas e criar um clipe composto. Dê um nome para ele e aperte OK. Agora vamos em efeitos e na busca digite pino. Arraste esse efeito pino de canto exatamente em cima da camada. Agora vamos dar um zoom aqui na linha do tempo. É só clicar aqui nesse time e arrastar para ir diminuindo ou aumentando. Fazendo isso, você vai ver esse ícone de efeito na frente do nome da camada. Clique nele, vamos aqui no palco e mover esses pontos que tem na lateral para distorcer o retângulo. A ideia é deixar esse efeito de 3D, como se ele estivesse virando um pouco. Então vamos movendo e posicionando de forma que você acha que fique legal para você. Eu vou deixar ele meio deitado assim. E também podemos criar animações de quadro-chave nele. É só posicionar a agulha um pouco mais à frente e vir aqui marcar cada um desse losango que tem aqui no canto. Eu vou fazer uma animação no início do slide até o final. Então eu vou mover aqui o quadro-chave para o final da animação e com a agulha aqui no início eu posso mover cada um desses pontos para ir fazendo a movimentação do retângulo virando. Mas nesse caso eu quero que ele comece do ponto zero que ele estava antes. Então é só a gente vir aqui nessa setinha para resetar todas as propriedades. E olha como fica bem legal. Ele vai virando em uma perspectiva 3D. Vamos voltar aqui na linha do tempo principal e aqui nós podemos ver o movimento com todo efeito aplicado. Mas eu vou entrar aqui no clipe do calendário e deixar a chave desde o início para ele já começar virando no começo da animação mesmo. E agora na linha do tempo principal, vamos posicionar a agulha no final da animação do personagem. Vamos deixar ele visível aqui novamente e vamos criar um quadro-chave em transformar. Vou posicionar ele aqui onde eu quero que ele pare. E com a agulha no início da camada, vamos arrastar ele para a direita até sair do palco. E agora é só suavizar os movimentos no painel de quadro-chave. Temos que deixar a animação da perspectiva acabar junto com a chegada do personagem. E para dar uma noção melhor de câmera, vamos arrastar um pouco o quadro-chave aqui no calendário para que ele comece depois que o personagem já começou. Porém, eles vão parar junto. E olha que legal que já está ficando essa animação. Eu vou arrastar a camada de personagem para cima de tudo, porque eu quero colocar alguns efeitos por baixo dele. E como esse efeito vai pegar em todo o vídeo, eu não quero que afete o personagem. Sabe aquele efeito de texto e grade tremendo que eu já ensinei aqui em um outro tutorial? Nós vamos fazer ele aqui também. Mas antes eu estou fazendo aqui alguns ajustes para deixar tudo posicionado. É uma questão de gosto e de projeto mesmo. No seu talvez nem use o personagem, mas é sempre bom manter todas as coisas alinhadas para passar um pouco mais de profissionalismo. Agora vamos colocar a camada do personagem um pouco mais para cima para poder adicionar alguns efeitos embaixo. Aqui em efeitos vamos procurar por mini ondas e vamos arrastar ela para a linha do tempo por baixo do personagem e ajustar para ficar até o final. Vamos ajustar os parâmetros aqui nas propriedades para deixar o movimento bem suave. É só você ir mexendo aqui para você ver como o efeito afeta no vídeo. Eu vou colocar 20 em variance, 15 no tamanho, 15 no número e 100 na velocidade. E o efeito vai ficar assim, bem suave, bem bonito. Agora vamos em efeito novamente e procurar por um brilho. Vamos arrastar esse efeito de clarão para a linha do tempo e deixar aqui por cima das ondas. Eu gosto de deixar ele bem suave só para dar uma iluminada na cena. E você pode mudar os parâmetros dele aqui nas propriedades. No slide de cima você aumenta o raio do brilho e no de baixo a força dele. Eu vou deixar com 2 em cima e 100 embaixo. E esse é o nosso resultado. E
Então, se você assistiu o vídeo até aqui e ainda não instalou para testar, confira aí o link na descrição e no comentário fixado. Baixe, vê se você gosta. E se curtir, considere comprar ou assinar para poder usar todas as ferramentas. Comente aqui embaixo se ficou alguma dúvida e se você gostaria de mais tutoriais como este. Se você gostou dessa aula, dá uma olhada nesse outro vídeo que vai aparecer aqui na tela final, onde eu ensino como fazer legendas automáticas usando apenas o Filmora. Clique aí no vídeo e nos vemos lá. Se inscreva no canal Dark Makers e se torne maker. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.